Tá por aí, Balto? Tô. Beleza. Reiniciei aqui e agora foi, agora. Tava nem indo, doido. Tá feião aqui. Opa, fala tu, Bob Ramon. Na verdade, eu não sei, mano. Tem que esperar o Franciel brotar. Franciel brotou, não vou perguntar pra ele o que é que vai ser hoje mesmo, na verdade, mano. É Série A, Ribalta, hoje? Você sabe? É. Série A, mano. Série A, insano aí. Deixa eu até colocar. Vou colocar ali no banner. Série A da massa, mano. Tamo no ponto, doidão, pra fazer aquela live insana, pivete. Ô panzinho. Tururu. Tuturu, tururu. Os caras não vai brotar não, é? Tem ninguém, só o time da TN colando aí. Pô, Niel jogou demais ontem, Niel Zeira, mano. Tá doido. Massou, bichinho. Acho que andou dando umas treinadas braba mesmo. Jogou fino, menino Niel. Jogou o fino. Tropinha da Alpha Red aí já tá brotando. Amassando, pivete. Epa.
pô? Quem é, pai? Papai! Papai meu? Se pai teu aí não presta não, menor. Pai teu aí. Tranqueirão. É outro. É o papai tua? É ele. É o papai desse menino, né? É, papai meu. Papai meu. Você é um tranqueirão, meu filho. Ave Maria, larga a mão. É outro aqui, ó. É o papai meu. É outro. Papai meu. É bom, mano, é bom, bicho, é bom. Até pra jogar também ele é bom, tá ligado? Só a atualização que lançaram a última aí, mano, tá meio ruimzinha, tá ligado? Aí deu uma piorada nele, pastão, mas já tá saindo outra atualização aí, vai dar uma melhorada. Mas é bom, só lá de boa. Papai, mesmo teu pai teu aí, dá trabalho. Os caras só querem viver de farpa agora, hein, Bota. Pai, ó. Oi, pai, ó. Agora, rapaziada. É, os caras querem que nós como. Cardão? Fala tu! Eita, pô, pensei que tinha fechado a sala. Não, caralho. E Balta, tu tá celular, e Balta, não precisa sair pra ir no Facebook, no WhatsApp, caralho. Rapaz, é porque tem hora que eu não acho aqui o coisa, porra, a abazinha. Ó, é no canto esquerdo, na parte de cima. Passa o dedo aí que ela vai aparecer, caralho. No canto esquerdo, na parte de cima. Passou, apareceu? Onde fica o nome? Não, não, bem no canto esquerdo do celular. Bem no canto esquerdo do celular, na parte de cima. Só passa o dedo assim que ela vai aparecer, vê aí. Ah, achei aqui. Pronto, cara, é só apertar, puxar aí essa. Passou o dedo no canto esquerdo, ela aparece, caralho. Ave Maria, tem que tá ensinando tudo, pô. Tem que ensinar tudo mesmo, é. O celular dessa tropinha aí que usa esse Xiaomi mais fraco aí, mano, tá travando com a atualização. A gente tem que atualizar lá de novo. O Francel tá Discord, não mandou uma mensagem pra ele. Então, ele falou que ia entrar Discord. Tem um link daqui da gente? Tem link lá, ele, as coisas. Mas tá todo mundo atrasado aí, ó. Parece. A tropa tá botando bem devagar aí hoje, hein. Por isso que às vezes tem que criar em cima mesmo e deixar o pau cair a fogo. O cara cria 20 minutos antes. E é isso daí, os caras. Né? Até agora ninguém.
Faltando agora, só tem 34 caras na sala, tá quase completo. Oi, Balta, tá o que é do Zé Almir, Balta? De quem? Do Zé Almir, pô. Lá da. Que tinha. Que trabalha. Trabalha na feira ainda, ele? Zé Almir, não, pô. Eu sou amigo do filho dele. Conheço o filho dele, são amigo meu. Ah, eu sei que era. Sei que era parente dele. Eu trabalhei muito tempo com o Zé Almir, é. Fala muito pra ele, não. Trabalhei muito pra ele na feira de Penteira, pô. Era eu que cuidava lá. Ganhou muito dinheiro às minhas custas e eu nada. Ora, ele tá é rico, rico mesmo. Homem tem dinheiro. Bigodão, Bigodão foi nosso, o Bigodão, o Ragnar foi na nossa guilda, né, mano? Esses molequinhos aí. Tá aí, aí sim, só falta dois times entrar agora, hein? Só falta agora só o slot 4 e o slot 1 entrar. O cara dá o instalar o sol dentro, lá não vai entrar. Eu acho que vão é correr. Cara fraco. Vai correr tudo, Ribit. O cara vai correr de tudo mesmo, até do X-Treino. Vocês foram meter o louco nos caras, mano. Aí, os caras tá correndo aí, pô. Né? Não, ele disse, rapaz, diz lá no grupo que a gente tá desmarcando, não, porque tá, eu digo, eu não vou dizer, eu vou já dizer lá no grupo. Não, pai, que eu tô trabalhando e um tá trabalhando e eu não posso ir, não sei o que, eu digo nada, pô. As meninas da 2G também estavam no X-Treino ontem, né? Aí tava fazendo emote lá, tela dela fazendo emote, meu amigo. Eu falei, não faz emote não, que os caras tá chegando aí, vai meter bala. Não é que eu fechei a boca, os caras mandaram bala nela. Ela foi derrubando e finalizando, menino. Os caras são covardes. E se eu não me engano, era da 2G também, os caras que brotou com ela lá em Brasília, mano. Ah, filha da puta covarde. Tava dançando, o cara chegou, sentou e foi o dedo, menino. Eita, fela da gaita. Bora que bora, tropinha. Tô achando pouca gente nessa live. Tira isso aí, mano. Os caras tem que compartilhar, bora. Mano. Os caras que jogam esse X-Trainer tem que compartilhar, mano. Como é que vai clipar eles aí, tropinha? O cara tá meio devagar, mano. Oh, fala tu, Lendia. Lendia tá só no forrozinho nas lives, né? Aqueles piques. Deixa eu pegar uma água pra mim ali, que senão eu morro. Filho de quem? Da mãe do pai. Vou dar agora porque eu tô bem que esperando o seguinte pra botar no dormir. Que houve? Que houve? Deitei um, deitei dois, eita. Tropinha. Tropaios do Mobile. Seguimos, faltando dois times. E aí, Franciel, tá ouvindo aí, mano? Opa, mas escuta. Alô? Alô? Gol, gol, gol. Pode dar gol, Franciel? Franciel. Ele tá mutado, viado. Fala, ô Alisson, todo mundo tá mandando dar gol lá, mano. Senta o dedo aí, pô.
Começar. Ó, o slot 1 tá chegando lá, RT lá. Chegou mais um time lá. Chegou completa, já deu gol, startou, tropinha. Insanamente, já vai dando aquele start brabo. Ave Maria, Dona Maria. Opa. Tropinha do hype, tropinha, tropinha, tropinha. Já, já teremos imagens, tropinha, imagens exclusivas. Aquelas trocação insana. Papapá, PPP, deitei um, deitei dois. Insano, muita bala. Eita, sempre na primeira partida é um sacrilégio. Sacrifício, meu amigo. Pobrezinho de emulador. Ave Maria. Tinha um cara vendendo um PC, um notebook gamer, na verdade. Ô, bicho de respeito. Tivesse 3 mil e eu comprar aquela bagaça. Por que não sai de criançada, puto? Já vou pegar os caras no avião. Ah, tô dizendo. Opa. Tem dois em... Dois em... Na hora que começa a partida, eu dou esses gargalos na internet. No Discord. Não, 3 em chip. 3 squad em chip. Calma aí. Já temos imagens, hein? Passa informações aí. Quem tá em chip aí? Em chip, slot 2. Trocação já vai acontecendo aí, tropinha. Já vou mandando bala. Chip, slot 2, slot 7. Opa, já tem um no chão aí, ó. Opa, nossa, já tem um no chão aí. O Sombra já tá engatinhando, oh, meu amigo. Jardel, fala é tu. O slot 2, slot 7 e slot 12. Opa, é a ABS aí que tá pro shipyard. 7, 7 já rotacionou, não tá mais. Tem só ali o... Só vem, opa, o Sombra já vai sendo finalizado. Trocação aí. Lá... Ah, é outra, é lá em Central. Ou lá em PEC, 5 e 6. Trocação tá acontecendo, rotação aqui já vai acontecendo, tropinha. Então a trocação não vai render. 6 aí, tá em rotação. Eita, a TN já perdeu o derby aí. Tropinha, a TN já perdeu um. Tá aí pro pique. Já perdeu um a TN aí, o Ragnar tá... Opa, já vazou. 5 e 6 aí. Trocação já não vai render mais. A TN acabou perdendo um jogador aí. O Bigodon levou um da TN aí. E o Jota também levou um aí da LKS. Tá insano, tropinha. A trocação já foi acontecendo aí. Já teve neguinho sendo eliminado. Já teve neguinho sendo eliminado aí. Os meninos da TN já perderam um. E da LKS também. No mais, tá tudo tranquilo, tudo certo, sem trocação. A RT aí, a RT entrou com um jogador a menos. A RT que tá pro Clock Tower fazendo aquela rotação de boas, mas com um player a menos, hein? Pode ter problemas aí. A TH segue aí pro chip. TH segue pro chip de boas. Tem aí a DNL aí, DNL é nova, hein? Não lembro do último X3 não. DNL aí, os menininhos 3 também, entrou com 3. A TN aí, a TN tá. Três players já perderam um jogador. A LKS também aí vai ali por capitão, fazendo aquele lootzinho. Em crossroads aí, temos a LCS aí em cross. Aqueles piques, rotação de boas. Estamos meninos da BOP aí que estão por. Sem tosa, hein? Acho que tem mais de um time sem tosa aí, tropinha. Eu acho, que tem mais de um time exitosa. E é a LCS. Pode haver trocação aí, tropinha. BOP e LCS aí, muito próximo aí, exitosa. Eita.
time da Bump aí vai, vão chegando mais aí em Sentosa, outros players. Ih, tá bem atrasada aí a tropinha da Bop aí. Enquanto isso, a LCS aí tá de boas. Rotacionando fino. Ah, estão nos extremos de Sentosa, né? Então, essa trocação aí no momento, tropinha, não vai acontecer não, hein? Epa! Epa! O Corona tá por aqui, luteando Sentosa naquele speak. Pode encontrar alguém da Bop, hein? E é o Fatal. O Fatal tá muito próximo ali. Vai ter trocação, tropinha. Bop, LCS, é Corona versus Fatal aí. Qualquer momento essa trocação vai acontecer. Opa, já tá ali se espoltando ali. Opa, ó o Vander ali. O Vander já vai... Eita, tropinha, vai ter trocação. Não vai ter. Eita, já foi espotado ali o Fatal. O Fatal foi encontrado. Tem o Vander aí, tem o Corona também. Já estão marcando. É K98. K98 na mão aí do Corona. Pode dar aquele tirão, machucar muito. O Fatal já tá vendo ali também. Opa. Será que vamos ter aquele tirão dolorido no corpo, tropinha? O Corona tá como? Só tentando dar aquele coronavírus no menino. E segue a marcação, tropinha. Segue a marcação. Fatal já avistou o Corona ali. Fatal que já avistou o Corona. O Corona tá na movimentação. Opa, Fatal. E aí? É 10, é 21. Já deu aqueles daninhos no Corona. O Corona já mandou 60 de volta. O Corona já mandou 94. O dano não contou. Tá insano, Corona. Eita. A K98 foi machucando. Já mandou 120 de dano, mas não contou. E tá como, menino? Insano. O Mengão aí também já tomou aquele daninho. Acho que foi no Mengão que puxou. E nisso a Bop tá marcando. O Vander também aí, a marcação segue. LCS versus Bop, tropinha. Essa trocação aí vai tá insana. Fatal aí tá insano, doido pra dar um tirinho de XM8. Vamos ver o que vai... Opa, já tomou um tirinho insano. Já levantou aquele gelo Fatal. Tem alguém ali na torrezinha. E é o Snoop aí, o LCS Snoop já tá espotando os meninos da Bop. Já tão rotacionando aí, já vão pegando tirolesa. Vão aplicando o grande Vazari. Enquanto isso aí, os meninos da LCS seguem marcando. Não vai acontecer mais nada, tropinha. Trocação, os meninos da Bop já aplicaram aquele Vazari aí. Enquanto a LCS segue marcando ali. Bop já tá chipiard, tropinha. Então vamos em busca de alguma trocação aí que não vai render mais nada aqui. Tá insano, meu amigo. Insanamente, os meninos tão como? Guardando o que sabe. Sem trocação... Tá tudo certo, ninguém quer trocar tiro com ninguém. Então tá de boa. Opa, os meninos aí da Novo Cangaço já vão levando muita gente aí, ó. 3 killzinha, tropinha da 2G. 2G aí, a Novo Cangaço levou 3, só ficou o DK999, tropa. O DK99 tá como? Com probleminhas. Perdeu 3 players aí, a 2G. Não tá fácil a situação deles aí. Os meninos da NC já fizeram 3 kills em cima deles aí. A NC aí que segue. Já tá Ibimazaki, os meninos. Como? Já tão marcando. Tropinha da TFK tá como? Tão muito bem posicionado aí. Tropinha da TFK. TFK tá como? TFK tá safezinha. Pode marcar aí quem vai vir de Sentosa. Tropa da TFK. Tropinha da Bop aí, tá marcando, já vão pegando ponte. Vão dando aquele vazar insano na LCS aí, LCS, eita, okay. Tropinha. Os meninos da LCS aí tão indo na ponte aí. Ó os meninos da BS aí, os meninos da BS já vai fazendo 2 abates também. Os meninos tão jogando fino, tropinha. Enquanto isso aqui, a LCS tá na ponte de Sentosa. Pode dar o flanco na Bop. Minha Bop segue marcando aqui na parte de cima, no morro aqui da tirolesa de chip de mas elétrico, tá marcando ainda. Tá aqui, porra. Tá subindo, viado. Meu, graças a Deus, deu uma fixada aqui. Tropinha da LCS aqui já vai pro Xinox. Trocação não vai render, tropa. Não vai render, então vamos aí em busca de outra trocação. Os meninos seguem se estudando muito. Tropinha tá se estudando muito, tropinha tá se estudando muito aí.
Vamos dar uma passada aí por todos os times, tropa, pra ver o que acontece, como que tá a situação. Opa, já tem time Sentosa, tropinha. A RT tá pro Sentosa aqui, hein? A LCS já chegou mandando muita bala. A LCS... Meu amigo, a LCS já chegou, já tem um da LCS no chão. Ave Maria, já começou o salseiro, tropinha. Já tem mais um da LCS no chão. Eita, vai mandando muita bala aí, a safada tá mandando muita bala. Ah, velho, o Corona tá tomando no bumbum, vai correndo, que sabe o Corona. Ei, Coyote, Papa que já pegaram aquela skill. Ah, velho, tá tomando de cima também, já tem nego em cima do morro mandando muita bala aí também. Tá insano, tropinha. Ave Maria, a LCS tomou o ruxadão da RT, a RT tá tomando umas balinhas aí, Gersino vai mandando umas balinhas insanas aí pra cima do DRT. Eita, granadinha cruel. Granadinha arrancou muito dano de todo mundo. Quase derruba. Ribota, me dá informação de quem tá em cima na garagem. Já tem mais um aí da LCS no chão. Vai sofrer o ruxadão. Tá tomando o ruxadão aí o Gersino. Ave Maria, tá na movimentação o Gersino. O Gersino tá na movimentação. Foi o wipado. Chegaram wipando. Foi até FK. Até FK veio lá de cima. Já levou os dois. Até ficar contra a RT agora, tá, a movimentação do menino tá insano. Olha o Coyote, já vai tentando subir aquele capa, não conectou, até ficar. Tá na movimentação, os meninos vão descendo com tudo aí em cima de Postinox. Já vai finalizando mais uma kill ali, da TFK, quem foi? Postinox tá povoada, eu acho que era TH. A TH ali perdeu um playerzinho aí em Postinox, não é a TH. RT tá muito próximo ali da... Até ficar, tropinha, não insistiram nessa trocação não. A RT tá rotacionando em direção à escola aí. Até ficar já chegou pegando todas as kills. Até ficar pode meter o richadão. Já tem informação ali. A RT tá por aí pela escola, meu amigo. Muito estudo. Opa, já foi spotado esse tirinho aí. A RT, até ficar já tem informação com esse tirinho aí, hein? E vão pra cima. Opa, ah, vai mandando aquelas balinhas ali, o Papa Kill, tentando conectar um tirinho insano, mas não conectou. Opa, vai encontrar a TFK, muito próximo aí a TFK, meu amigo. TFK muito próximo da RT, chegou pegando aquelas kills na trocação, anotou placa de ninguém. A Bop também já tá pro Postinox. Postinox tem muita gente, tropinha. Tá povoada aí. Pelo menos 3 lines aí já tão pro Postinox. É a Bop, TFK e a RT, tropinha. Tá como? Vai ser aquele salseiro em Postinox. Ah, não. A internet caiu. Não acredito, mano. Volta. Volta, volta. Ô, meu pai, a internet tá caindo, tropinha. Ai, cara, a live caiu, mano. Não tem nem o que fazer. Não vou nem mostrar a trocação. Cadê o quê? Tô aqui, mano. Não tem o que fazer, não. A live caiu, mano. Tá caindo a live. A live caiu. A internet tá oscilando, mano. Não dá nem pra, ter... não dá nem pra marcar a trocação. Meu tô aqui tá...
Tá travando a live, não tem o que fazer, ela caiu aqui, tá caindo e tá voltando, não dá nem pra mostrar. Olha. Sempre isso. Triste, velho. Ai, ai. Não tá passando aqui uma estocação travando, mas tá passando. É, não tem o que fazer não, mano. Tá travando, não dá nem pra ter. Não vou nem narrar isso aqui, pô. Tá travando pra mim, já as amostras aqui. Não sei se vai ser a mesma sala não, bicho, que o jogo aqui, meu, tá preto, a tela tá preta. Tem que relogar também, mano, sei lá se é o jogo, não é o jogo. O jogo tá rolando de boa, mano, só que... pra live não tá não. Carla, quer tu tá enchendo o saco aí? Eu não vou falar nada contigo não, mano. Hã? Não tem nada pra falar contigo não, viu? Quê? Não tem nada pra falar contigo não. Tá com raiva de mim? Cara do Free Fire? Agora, ei, Adel, será se o Francel tá boa dele, bicho? Pega o resultado. Eu tirei os prints aqui. Tu tirou? Tirei duas fotos aqui. Deixa eu falar. Não dá pra falar não, cara. Vai logar. Era dos meninos, pô. Lá a internet também caiu do Niel e do Adilho. Aí o esquadro rushou dos meninos. Eu vou fechar o jogo aqui. Boa tarde, Douglas. Aqui é o Jardel. É, por favor, vê o que tem nessa internet aí, que pelo amor de Deus, cara, não tô aguentando mais não, bicho. Na moral. Tá, caiu pra mim, tá. Em um segundo eu faço o teste, tá ok. Em outro segundo já tá zero de internet. Tá oscilando muito meu sinal aí. Vê, por favor, o que tá acontecendo aí. Tava transmitindo... Jardel Teixeira, da Silva Negreiro. Eu tô transmitindo um conteúdo aqui e do nada cai, cara. Tava de boa, de boinha, mas oscilou já. É vídeo, é live, é uma live. Tava, já, é o quê?
Tá ok, por ser live, ser arquivo não é o problema. O problema é que a internet oscilou, caiu, tá zerando. O upload tá nada, vai pra zero aí, ferrou mesmo. Tanto pelo software como pelo EAQ. Também. O software é o principal que acusa. Quando se oscilar, ele já me aponta aqui, já derruba, entendeu? Tô ligado. É, geral, ele tá oscilando. Beleza. Tá ok. Fechou o jogo aqui, voltou, Jardão. A sala não fechou, não. É, voltou, Ribaldo. Tá aí, a sala tá aberta ainda. Tô ligado. Não, tô falando com um rapaz aqui, é com outro rapaz, beleza? Pode fazer seu procedimento aí. Cara, quando eu contratei essa internet, não tinha de que reclamar, mas ultimamente tá oscilando demais, cara. Ontem liguei de novo, resolveram, e hoje já de novo. Tá dando dor de cabeça demais, filho de Cristo. Tá com raiva de mim? Tá. Ela passa. Não é nem pra sentir. Tá aí ainda, Ribalta? Tô. Eu vou acabar caindo, mano. A sala é a mesma, né? Vai ser as mesmas salas? É. Se trocar de senha aí e dei senha, tu me manda no WhatsApp, porque já minha conexão vai cair aqui, eu vou sair da sala. Vai cair de vez. Eu tô na sala ainda aqui, mas não sei nem por quê. Que tá oscilando aqui, feita desgraça. Eu vou ter que dar gol aqui.